Maia. Johnny é menino, embora cresça sem saber que seu destino é jogar bola e fazer gol. Johnny cresce, mas é que não desaparece da sua mente a vontade de jogar um futebol, futebol. Johnny é bacana, menino vivo não se engana, mete as cabeças e passa a rente, faz o vestibular. Forma hoje